rei dos decos. Serviço de qualidade em um só lugar. Toda garantia venha comprovar. A gente tem de tudo pra te conquistar. Rei dos decos é o seu lugar. Fala, fala, pessoal. Sejam bem-vindos. Vocês estão no canal RSO Antenas. E se vocês estão chegando agora em nosso canal e ainda não é inscrito, inscreva-se. Deixe o seu like, deixe o seu comentário e ative o sininho das notificações. E compartilhe o nosso vídeo, pois assim vocês contribuem para o crescimento do nosso canal. E cada vez mais nós podemos estar postando mais conteúdos de qualidade para vocês. E aí, pessoal? Pessoal, hoje estamos aqui com a terceira parte, tá? Do vídeo da bateria do Satirink 6933, tá? Terceira e última, tá? O episódio final aí, tá? Da saga, tá? Do reparo da bateria do Satirink 6933. Acompanhe aí o resultado final. Como é que deu aí o resultado final, pessoal? Acompanhe aí. Fala, fala aí, pessoal do canal. Vamos dar continuidade ao nosso vídeo aí do Satirink aí, hein? Ó. Cabo aqui da... Claro. Cabo aqui do 63. Vamos fazer o teste aí. Então, pelo Satirink. Vou até tirar da capa aqui. Mesmo Satirink, né? Vamos ver. Vamos ver se é a mesma bateria, né? Eita! Olha aí. Mesma bateria aí, que nós colocamos aí, que nós adaptamos aí. Fechando. Deixa sem capa. Enquanto aqui, para nós fazer o teste. Deixa sem capa. Deixa a capa aqui. Vamos ligar para ver se ele liga, né? Oh. Ligou. 7.92. Vamos definir o satélite. 70W. Dá um ok. Antena branca, né? Que eu falei que é de 70. Então já tem que cantar aqui já. Filmando com a mão, falando com o outro. Olha. 12 dB. Caindo para, oscilando para 11.7. Hoje está nublado aqui. Ali é que eu não rosquei, né? Só está encostado. Beleza. Satirink funcionando plenamente. Vou testar o 63. Apesar desse aparelho aqui não voltar, não ser ACM. Que o pessoal falando aí que não tava achando com STP aqui, ó. 11.870.32.00. Ela não tá mais fortona igual tava antes, mas vamos ver aqui, ó. Não, isso aqui não é 63, não, 70. Oxi. 63 é o ponto azul. 63W. Tá mais fraco. Hoje tá nublado, né? Mas vai até 10, né? Seria até 10 dB. Quando tá tempo bom. Mas do jeito que tá aqui, ATP de dados tá 100% desbloqueando plenamente. Um transponder 11.870.32.00. Então, pessoal, conclusão aí. Bateria, você mesmo pode fazer na sua casa aí. Não deixa o Satirink parado aí não, por causa da bateria.
Faça você mesmo a sua bateria, hein? Lembrando aqui que essa TP é TP CCM aí do 63W aí, do canal de Portugal, né? Funcionando aí, ó. Varia porque tá muito nublado, ó. 9. Geralmente chega até 10 aí, 10 dB nessa TP aí. E tá filé para desbloquear na TP de case. Então, pessoal, isso aí foi a série de vídeos aí do Satlink. Vou guardar ele aqui agora. 6933 de R$ 60 que eu comprei. Estava com a bateria viciada, conforme vocês viram aí no primeiro, né? No segundo e no terceiro vídeo. Nós estamos terminando aqui. Deixa eu colocar aqui com a mão ruim. Dá uma moral aí pro nosso canal aí, ó. Só pesquisar aí, arroba RSO Antenas aí, ó. Tem diversos vídeos aí com variedades, hein? Pra vocês aí, pessoal. Dá com uma mão, até agora que eu tô conseguindo colocar a capa no aparelho. E aí, pessoal? Terminando aí, ó. Aparelho ligado. Deu bom. Deixei ele aí pra fazer alguns vídeos aí de comparações aí. Porque eu uso mesmo o da Satlink da Vivência. Pessoal, e por hoje é só. Terminando nosso vídeo aí. Vamos em frente aí. E até o nosso próximo vídeo. Fui, pessoal.